Vejam só a máquina que retornou para o nosso estoque e que já está a caminho do seu novo dono. Oriente Poseidon GMT versão de 2022. Aqui nós temos um relógio automático com quatro ponteiros, que nos permite verificar um segundo fuso horário. Esse relógio é totalmente confeccionado em aço inoxidável, é resistente à água até 300 metros, a coroa na posição de 3 horas ela é aparafusada na caixa e na posição de 8 horas nós temos uma válvula de hélio que auxilia a proteger o mecanismo em grandes profundidades. O disco biselado é bidirecional e é feito em cerâmica. E o vidro que o protege ele é feito em cristal mineral com uma cobertura de safira. Gostaria de agradecer o nosso amigo Richard do Rio Grande do Sul que adquiriu essa bela máquina.